Diva. I don't cook, I don't wash dishes, and I do not do windows. Cause I'm a... How do you spell Diva? D-I-V-A-B-I-T-C-H. I am the Diva. Olá, bom dia! Tudo bem com vocês? Voltando aqui rapidinho, só para atualizar. Parece que algumas coisas mudaram, né? Para quem não sabe, eu estou morando na Europa agora, então eu vim para a Espanha por questões de trabalho e cidadania, né? E aí o que acontece? Esses dias, isso foi na sexta-feira, eu estava aqui em casa, bem bonitinha, por minha conta, e aí eu fui no Google, não sei porquê, eu senti um estalo e falei, vou entrar no Google para ver o que está acontecendo. E digitei café com trans. E qual não foi a minha surpresa quando eu vi que existem outros podcasts usando o nome Café com Trans. Então, assim, gente, eu quase caí da cadeira, porque esse projeto, né, Café com Trans, é um podcast pessoal meu, que eu uso essa marca desde 2020, e eu não achei que outras pessoas iriam copiar ele tão descaradamente, assim, como ao ponto de criarem canal no YouTube e tudo mais, usando o nome Café com Trans. Imediatamente eu já abri a página de registro do INPE, registrei esse nome, né? Café com Trans é uma marca registrada agora, sendo que a única dona sou eu, Amanda Gutierrez, e também criei um site onde eu disponibilizei alguns produtos, né, principalmente para o público trans. Então, por enquanto, eu estou só com 3 produtos, né, que é um chaveiro, uma caneca e uma camiseta. A venda desses produtos vai diretamente me auxiliar nesses próximos passos aí que eu vou ter com o registro da marca e a patente e tudo mais. Porque, assim, infelizmente eu vou colocar o pessoal do jurídico aí, vou envolver advogado, para a gente ver o uso desse nome, né? Eu comecei a usar ele em 2020 e, assim, é um nome meu, né? Eu tive a ideia, eu criei esse nome. Então, eu acho que se alguém quisesse usar ele e se essas pessoas tivessem um pouquinho de caráter, né, elas teriam ao menos me enviado um e-mail ou entrado em contato comigo através do Instagram, né? Em todos os meus episódios aqui do podcast, todos eles têm o meu Instagram, né, que é Diva Trans, tem o meu e-mail para contato. Então, assim, não era uma coisa muito difícil, né? Se a pessoa quer começar a usar uma ideia de uma pessoa que já usava, né? Pelo menos eu, como Amanda, o que eu faria? Eu enviaria um e-mail, entraria em contato com a pessoa, falava, olha, eu tô com um projeto, assim, assim, assado, e eu queria começar a usar esse nome, eu tô vendo que você não tá mais postando nada, não tá mais atualizando. Você se importaria, sabe? Pelo menos deixaria a pessoa saber. Não acontecer isso que aconteceu comigo. Eu, do nada, fui buscar no Google e aí descobri que tem outras pessoas usando esse nome, sabe? Sem nem sequer ter me pedido autorização.
Então, como o podcast agora de áudio, né, essa coisa que é mais focada para as plataformas de streaming de música, tá, enfim, tá em segundo plano. O que tá mais bombando no Brasil, eu sei que são os videocasts. Então, a gente vai ver como que eu vou fazer isso. Mas então, eu estou fazendo essa passagem aqui bem rapidinha. Eu queria pedir para vocês acessarem o site www.cafécomtrans.com, www.cafécomtrans.com, e, se possível, clicar para comprar em alguma coisa. Compre um chaveirinho, compre uma caneca, compre uma camiseta. Quem não puder comprar nada, eu vou disponibilizar também lá no site, um código de barras, um QR Code, né, para que vocês possam fazer Pix. Quem quiser fazer um Pix para ajudar com R$ 1, R$ 2, qualquer valor vai estar ajudando bastante. Porque para registrar essa marca e para acionar esse povo aí que está usando o nome indevidamente, eu vou ter bastante gasto agora. Então, se você é um fã do canal, se você achar que você deve colaborar de alguma forma para que eu mantenha esse nome, no site www.cafécomtrans.com. Vão ter acessórios ali para vocês comprarem, vão ter um QR Code para um Pix também. E eu espero que a gente volte a se ver muito em breve, né? Eu vou voltar a atualizar esse podcast. Estou com planos para fazer ele em YouTube também, né? Para que ele seja um podcast, um videocast também. E vamos ver no que vai dar essa briga. Então, obrigada, pessoal. Só uma passagem rápida. Um beijo no coração de vocês e não esqueçam de acessar www.cafécomtrans.com. Beijo, beijo. Tchau, tchau.